So, very nice. Very nice. Carlos, how was the weekend? What did you do? Fine. I'm college with my friends. It is tipo. I call it my friends. I talk it to my friends by phone. I phone it to my friends. Okay. Nice. Conversation by phone. Okay. Nice. Keep close. This is the idea. It's very nice. Let me see. Let me see. Let me see. Let me see. Iris, how was the weekend? What did you do? No possible to say anything. Okay. She's typing. Fine, I use it the cell phone. Okay, very good. So, Nathan, how was the weekend? What did you do? Fine. I usually the cell phone. I watch Netflix. Nice, use it the cell phone. Okay, nice. Very nice. Tawani, hi. Hi. How was the weekend? What did you do? Fine, I visit my family. Nice. Are all they okay? Yes. Okay. Very good. So, four people today, just here today, no problem. Let's start. Let's see the last thing we were talking about. Let me open the file about the word. We're talking about parts in the house, no, in the city. And after that, we're talking about prepositions of place, yeah? And I marked some homework. Book 8, page 31. Yes. Page 31. Ô, teacher, a última aula eu não participei. Se você puder me mandar o link para eu acessar, para estar entrando depois e assistindo, por favor. Faz assim, ó. Depois que terminar a aula, me escreve no WhatsApp isso aí, tá bom? Senão eu vou esquecer. Pode deixar, eu escrevo assim. Beleza. Então, people, no book 8, page 31, we have there the question, no questions, actually phrases, to be completed. But before from this, let's check the review. Let's make a kind of a review. Na página 30, we have prepositions of place. Então, far from is a distance. Cadê minha câmera? Cadê eu? Tô na tela do Word. Só que eu nem compartilhei, né? Tô viajando. Eu ponho no Word e não compartilho. Ó, vocês estão me vendo, né? Então, ó, far from, the distance is far. Ok? Jacareí is far from Bahia. São José dos Campos is far from Santa Catarina. Ou se não, falando um pouco mais perto, mas ainda far. Um pouco mais perto, mas ainda far, é melhor. Primeiro de maio is far from the downtown, o centro. Boa Vista is far from downtown. Que mais? I use it to live in Jardim Emília. Is a little far from downtown. Jardim Califórnia. Is a little far from the center, the downtown. Okay. This is far. The next is near. Near is the opposite. Near. Very close. For example, 5 minutes by foot or 5 minutes by car. My school is about 5 minutes of distance. In this case, you could say something like, my school is near my house, or my house is near the school, whatever. So in this case, you have this possibility to work with that. Okay, I'm sorry. Near, for example, in a school, in the classroom, you sit near your friends. You can say, my best friend sits near me, or close to me, or next to me. You could use next, why not? You have next here. Example, okay? Next, close, near are the same things, okay? Opa, será que alguém dá?
turma que está tendo dificuldades. Ah, não. Não é da turma. Depois eu vejo. Antes que eu esqueça. Behind. Behind is about something you can't see with your eyes. Behind you. Because it's that. It's in your back. It's on your back. It's impossible to see. Okay? Sometimes you sit in front of a person and this person is behind you. Okay? You see the picture. So the next is between. When you have two points. Olha a câmera. Camera. When you have two points and you are between. One point, two, three. But the middle, the person in the middle, we say between. I am between my hands. I am between my hands now. Okay? This is the idea. I'm between the cell phone and the kitchen. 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 Não é cozinha, não. É key de chave, change corrente. Kitchen. Bom, I'm between the cell phone and the kitchen. Okay? This is the idea. I sit between Aline and Bruna in my school. Jacareí is between... Não, Jacareí não. São José dos Campos is between Jacareí and Taubaté. There is a problem between us. Tem um problema. Tenenã, us. Entre nós. Bom, next. In front of. In front of. I am in front of the camera. The camera. Okay. Because I'm comparing to the camera. I'm in front of the camera. Or the camera. Now, the camera is in front of me. Now, the camera is not more in front of me. It's beside me. Yeah, beside. This is beside. Beside. In front of. Now, the camera is in front of me. Because I can look at you. Actually, I can't. So, above, according to the picture, we see the sky, the birds, the airplanes. The stars, if you believe in God, the angels are above us. No contact. We see up, but we can't have contact. The ceiling. We have the walls. Four walls. One wall, two walls, three walls, four walls. And the ceiling, which covers me, okay, is above me. What else? Under is the opposite. The opposite. Sometimes you are in your classroom and something, you drop something. You drop your eraser, you drop your pencil, and sometimes you can see your pencil and eraser under the chair, under the desk, friend. This is a possibility. Okay? Basically, no contact. The next is next to you. The next is next. The next is next. The next is next. Similar near, ok? Apesar da seta estar para baixo, ele é que nem o near, né? Eu não sei porque a seta está para baixo. Sei lá, não entendi. Bom, in, because the girl, ok? Ah, tá, é uma garota que ela, em comparação com a caixa, está next. É, depois ela está in, depois ela está on. É, serve. Ok. So, exercises, page 31. The clock is, ta-na-na, the bed. Above. Eita, acho que compartilhei errado, peraí. Above. Yes, it's possible to use above. Cadê, gente? Compartilhar a tela. Agora vai. Correction. Correction. Page 31. Nossa, quantas páginas. Page 31. Então, ó, on. Você pôs above? Pode ser, above, beleza. Podia até ser meio close, né? Na verdade, ele fica um pouco... Mas, do ponto de vista horizontal, you can see this is above. Ok. The shoe... Cadê o shoe? Oh, louco, man. The shoe is, não sei o que lá, bed. Under. Nossa, pior. Caramba, tem um olho bom, hein? Under, under. Typically, you find things under your bed, including monsters. Just kidding. There's a chair. The monsters are inside. This is the problem. We have to handle. In front of? Não sei o que lá, the desk, chair in front of the desk.
Yes, it's possible to say in front of. No problem. Next, in front of. Perfect. The next. The books are, não sei que lá, the desk. On. Perfect. On the desk, contact, surface contact. There's a beside table. Não sei que lá, the bed and the backpack. Between. Perfect. There's a series on Netflix called Between. Mano, eu tô confundindo Between com Bleach. Esqueci Between. Between é o que tem uns arame farpado assim na capa principal, né? Acho que eu nunca assisti. Acho que assisti uma vez, né? Pior. Bom, there's a soccer ball. Não sei qual é o backpack. Next. Actually, here, in this case, we have many options. Next to. Near the. Beside. Cadê o beside desse livro? Não tem beside. Tipo, beside. Beside. Pode ser tanto on the left. Quer dizer, on the left or on the right. Tá? Serve para os dois. Beside. É o contato lateral com algo, tá bom? Então, beside. Beside. Ok? Então, aí se for pensar pela mochila... Não, se for pensar pela bola... Peraí, the soccer ball is... On the left... Nossa, os caras são loucos. On the left of the backpack. Podia ser a esquerda da mochila, mas a esquerda da mochila. Mas para quem olha a mochila, tá à direita. Eu já expliquei isso aula passada, né? Com relação à mochila, tecnicamente a mochila está para frente. Então a esquerda da mochila é a nossa direita. Eu teria que virar de costas para a mochila para ter o ponto de vista da mochila. Meio confuso esse negócio, a esquerda e a direita, viu, gente? Tem gente que nem sabe o que é esquerda e direita. Imagina você falando certo e ainda tentando... Nossa, mano. Deixa para lá, vai. Bom, mas basicamente... É o ponto de vista. Por isso o beside resolve tudo e tá belezinho, só alegria. Bom, next. The box is... Cadê a box? Where's the box? Ah, tem uma box. É um shoe box, na verdade, né? Shoebox. Bom, ele está acima do negócio ali, né? Eu posso colocar ele está acima da desk. Porque não está com conta. Ah, não, tem outro ali, mano. Eita, velho. Tem quantas? Tem quantas boxes aí? Parece que tem uma outra ali na prateleira. Bom, se for aquela em frente à cama, é só colocar in front. Ah, é realmente sobre a bed, né? In front of the bed. Okay, in front of the bed. Okay. Bom, next page. 32. Page 32. There is a tanana in front of the sofa. Mesa de centro in English. Coffee table. The pictures are, não sei que lá, the sofa. Opa, alguém digitou? Fire. Talvez. É porque a sala é bem grande, né? É meio que o sofá tá no meio aí parece que tem um espaço atrás do sofá e depois tem os bagulhos. Tá meio far, mas sei lá, não sei. Que tal atrás do sofá? De certa forma. Que isso, tá ventando? Far não é ruim, mas o best aí talvez seja o atrás, hein? Nessa exata visão, né, horizontal, view, the point of view is horizontal.
We could understand like acima, mas deve estar atrás, né? Atrás é behind. Ok? Letter C, there's a coffee table, não sei que lá, the rug. Tá sobre, né? Sobre em inglês. Puxa vida, que triste. Sobre seria, então, about, que não é, né? About você usa para falar sobre um assunto. Hoje a gente vai falar sobre preposições de tempo. Today we're going to talk about prepositions of time. Talk about, preposition of time. Bom, mas aí no caso, é preposição de lugar é o on, né? On the rug. The pillows are, não sei o que lá, the sofa. Puxa. Sacanagem, repete o on, né? There's a plant. Não sei o que lá, the window. Nossa, mano, mas tem três plantas, mano. Oh, sacanagem isso aí, mano. Bom, nada impede de eu falar daquelas flores que tá lá na outra ponta da sala. Aí compensa falar o far. Porque é a distância de uma parede para outra, né? Não é metade do cômodo. Aí podia ser um far, seria interessante. Ou opposite to, lembra do opposite to? Opposite to. É só uma verificação gramatical aqui, gente, um minuto. Opposite. Ok. Aí. Nada impediria de eu falar da planta perto da janela, né? Ou in front of the window. É tudo ponto de vista, tá, gente? Aí é muito delicado. Esse negócio das plantas aí complicou, né? É, podia ser in front of, porque tem uma in front of, a outra está far from, ou, se não, opposite to, né? É, e tem uma outra ali que podia falar que ela está do lado da... Se você estivesse ali nas flores, ó, se estivesse ali nas flores, no cantinho esquerdo, olhando para a janela, você veria a planta à direita, né? Automaticamente ela está à direita ou esquerda da janela? Está perto? Sei lá. Ah, deixa essa outra planta para lá, velho. Ó, next. There is a light above the... De novo, coffee table. Ok? Bom, aí, gente, what is the page 33? Did I ask this? Yes, page 33. Page 33. What's there between the bookshelves? A door, né, gente? There is a door. Vocês estão aí, gente? Tá todo mundo indo? É que eu tô só anotando, teacher, que eu tô sem meu book aqui. Beleza. Bom, Letter B, what's there in front of the sofa? Bom, sei lá, in front of the sofa, tudo que tá in front of the sofa tem aí. A mesa de centro e também outros dois sofazinhos menores, que a gente chama de poltrona, né? Bom, se eu fosse falar poltronas, já que a gente já falou bastante de mesa de centro hoje. E aí? There is a... Mesmo, muito bem. Né? Two armchairs, né? Na verdade, there are, gente. Meu Deus do céu. Plural é there are. There are two armchairs. What? Letter C. What is there behind the sofa? There are two windows. Yes, there are two windows. Letter D. What's there on this coffee table? So there are. Book. A book and a plant. Ok. O que mais? Acabou? Não. Page 30?
37 is the question. Ah, é verdade, né? Ó, então, page 37. Let's get the questions. The first question. We have the words. Armchair is living room there in your room. What is the question? Bom, seria uma pergunta, né? Is there a living... Não, quer dizer, qual que é o objeto? Is there an armchair in your living room? Let there be. What? What? What is there in front of your house? What's there in front of a house? Good. Opa. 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 É isso aí, tá certo? Aí. Bom, aí o que vai acontecer? Let there see. Kitchen, how many there are chairs in your? How many chairs are there in your... Eita! In your kitchen? Ah, é uma pergunta mais brasileira, né? Porque a maioria das casas tem kitchen, não tem dining room. Depois, letters D. TV or is bedroom there is in? There in a. Is there Is there a TV? Opa, é daqui? Não dá para saber se vai falar fora. Bom, is there a TV in your bedroom? Many houses are your there in sofas? How? Perguntar quantos tem, né? Então, how many? How many sempre pergunta números, tá, gente? Então, procura responder how many com números. Dá para responder sem falar números? Dá, mas geralmente com números. How many sofas are there? Sofa não tem acento, tá? Are there in your house? Depois, letter F. Oi. Então, tipo, para perguntar e para responder, sempre vai usar how many. Na pergunta é how many, na resposta você já fala o número. Ah, sim, ok, então. Ok. Ó, welcome. There next to bed your what is? What is next to your bed? Ok? Fazer um teste aqui, como é que vai ficar esse negócio? Cadê? Vem para cá. Vem pra cá. O Yasmin. Nossa, nem Yasmin entrar, mano. Hello, Yasmin. Fine?
cara, quem foi o gênio? Ó, não, que triste. Carlos! Is there an armchair in your living room? Repete, é que eu... travou aqui. Ok, is there an armchair in your living room? No. No? No. There isn't any armchair. Da-na-na. Okay? Okay. No, there isn't any chair. Armchair? In my armchair in my living room. Perfect. Thank you. Let there be. Bia. Hello, Bia. How are you? Iris. What's there in front of your house? Não tem muito segredo, né? Então, em frente a uma casa tem outra casa, mas de quem, né? Nossa, pior que eu não sei o nome do vizinho da frente. Ela já me falou umas duas vezes. Mas eu não... Não lembro. Iris? Não? Nathan! What is there in front of your house? Outra, como se falaria, outra house, gente? Bom, então, dá para usar o que existe, né? Existe outra casa. Como é que você fala isso? Tem como falar. Você lembra para que serve there is e there are? No. Não? There is e there are serve para falar de existência. Acho que eu falei isso aula passada, né? Porque você não sabe. Ó, cadê o negócio? Acho que você falou passado. Ó, o que acontece? Existem duas palavrinhas, né? Duas combinações aí, ó. O there com o is e o there com o are. Quando fala there is, é falar que existe, né? There is a car in my garage. Então, é tipo como se fosse falar have, né? Tem um carro na minha garagem. Só que você não fala have, it has a car. Bom, até dá para falar it has a car. Mas o pessoal usa muito mais o there is, there are, para quando se fala de existência. Existência. Ok? Meu Deus do céu. Okay. Aí, mas o there is usa em qual situação? E o there are? Para dizer que tem. O there are usa para quando você vai falar que tem duas ou mais coisas. Isso. Ah, tá. Não achei os negócios. E aí? What is there in front of your house? There is one house? Yeah, there is one house. Beleza. Ou eu podia falar there is e a casa de quem fosse. Bom, mas que seja. Aí, belezinha, tá certo. Thank you. Tawani, how many chairs are there in your kitchen? Tá. Deixa eu pensar. Carlos, how many chairs are there in your house, in your kitchen? There are 4 chairs. Yeah, okay, there are 4 chairs. Pois lá, let there be. Is there a TV in your bedroom? Deixa eu pensar aqui. Nathan, is there a TV in your bedroom? No, there isn't in bedroom, TV in bedroom. Mas isso aí, ó, o isn't, na verdade seria o isn't, ó, there isn't, any TV in my bedroom. Ok.
Depois, thank you. Talvan. Bom, o Carlos, de novo. How many sofas are there in the sofa? How many sofas are there in the sofa? How many sofas are there in your house? Meu Deus, gente, quem tá mandando mensagem? Deixa eu bloquear o som desse negócio, cadê? Aí só fala a quantidade. É... Isso, você pode falar a quantidade. É... Eu não tenho sofá, então... Seria zero mesmo? Você pode falar que são zero. Aí, no caso... Pra falar que são zero, na verdade, você não precisa falar que são zero. Você usa o there is, there are na negativa, né? Como é que seria isso? É, no, there isn't sofas. É, você pode there aren't. Pegar o there aren't, funcionaria também. Cadê? Voltei pra tela aqui. Cadê? Minimiza, minimiza. Então, você podia falar aqui there isn't any sofa, no singular. Ou você podia, there aren't any sofas in my... Ok? Serve para os dois. Mesma coisa. There isn't any sofa in my house. É, what's next to your bed? What is that? Não tem o there is? Ah, faltou o there aqui, gente. Ninguém falou. What's there next to your bed? Aí eu vou perguntar para o Natan de novo, se eu não me engano. Natan, what is there next to your bed? Desculpa, Tito. There is wardrobe. Wardrobe, ok. Certo. Faltou alguma coisa. Não, there is wardrobe. Yes, there's a wardrobe. Bom, aí... Ia... É... Acabou, né? Não tem mais perguntas, não posso. Bom, prosseguindo aí, ó. Antes de prosseguir, na página anterior, tem duas palavrinhas que eu queria comentar com vocês. Here e there. É muito visual, porque a moça tá com uma seta aí para baixo. Here. Eu não entendi por que essa simbolização aí. Mas here, tipo assim, ó. Here, in my house, there are two computers. Here in Jacareí, we have one beautiful park. Here in my city, we have a beautiful theater, que é o Teatro Suassuna. Here in my bedroom, there is a mirror. Né? E dá para usar esse tipo de nomenclatura. Here, então, é quando está perto de você, no local que você está. Né? O there, que nem a moça está do lado aí na foto, ó. Aperture 6, é algo que está a little far from you, está um pouco longe de você. Então, você usa os seus fingers para point on the things, ok? Você aponta para alguma coisa. Oh, look at there, olhe ali, né? Olhe logo ali. This is the idea. Ok? Então, esse é o uso do here. Seria tipo um olha lá, teacher? Olha lá. Uh-huh. Exatamente. Pronto. Bom, depois deixa eu ver aqui, deixa eu ver aqui. 39. Page 39. Man, do you know where is the new shoe store? Yes, darling, it's across from the supermarket. Então, across from the supermarket. Se você olhar embaixo e tem uma figurinha, umas figurinhas muito loucas aí de comércios, né? O que vai acontecer? Pela descrição, ele fala que it's across from the supermarket. Onde, então, que estaria essa shoe store? Bom, para ela ficar em frente, é que o desenho é um tanto confuso aí, né? Mas imaginando que cada comércio esteja Nossa, esqueci o português, num quarteirão... Imaginando que cada comércio esteja num quarteirão, esses espacinhos em branco aí são ruas, por exemplo,
Nossa, imagina. Que vai acontecer? Aí, é para vocês preencherem com o que está faltando. Então, ó, yes, darling, it's across from the supermarket. Ou seja, estaria embaixo aí do supermarket. Lembrando que across from é de frente para, né? Nesse sentido, mas para o livro, para passar a limpo isso para o livro, teria que pôr embaixo aí, né? Só escrever supermarket. Não, que supermarket? The shoe store. E quem tiver habilidades desenhísticas podia desenhar. Ó, yes, it's next to the bank. It's next to the bank. Cadê o banco? Ah, o banco tá ali embaixo. No, the bank is between the gym and the theater. Opa, então eu já sei que o bank está between. O que é between mesmo? Bom, seria entre, né? Então, é só pegar o banco, põe do lado esquerdo e direito aí a gym e o theater, né? Depois fala, the shoe store is next to the bike shop. Supondo que abaixo do supermarket vai ter a shoe store, então, do lado ali já, né? Não precisa nem ser beside, ele colocou next to, você já põe embaixo do bike shop. Quem tá perdido? Ai, ai, ai. Bom, aí o que vai acontecer? Nós temos lá o got it, but what the Japanese restaurant? Não tem Japanese restaurant, ou seja, vou ter que escrever ele. Nos dois que faltam, né? Do lado do dentista, né? Ou esquerda ou direita do dentista, não sei onde que é. Ele fala assim, ó. They moved now to behind and behind the library. Então, ali onde tem os books, né? Escrito books, é o suposto library, ok? O que para mim é um tanto confuso, porque library é biblioteca e books eu entendo como se fosse uma venda de livros, né? Biblioteca não vende livros. É que a aparência do comércio parece que está vendendo livros, não é uma biblioteca. Biblioteca é library. O lugar que vende livros é? Podia ser bookshop, entre outros aí, né? Bookstore. Bom, mas que seja, vai, nomenclatura diferenciada aí. Só trocar library por bookshop. O book store. Bom, está next to the dentist's office. Então, behind the library. Então, do lado direito do dentist, para a gente que está vendo, né? É só escrever o quê? Japanese restaurant. E faltou só um lugarzinho vago, que é o lado esquerdo do dentista, que é acima do bank, né? Vamos ver se ele fala. Good, it's near, we can go someday. Let's go there next to the bank. Ok? Então, acho que só fica um lugarzinho vago aí, se não me engano. Ou não, eu me perdi na história. Fica ou não fica? Bom, eu vou ali chorar e já volto. Ó, oh, page 40. Não seria o bike shop? É o bike shop? Eu já esqueci, então. Bike shop. Pega o bike shop. É que o meu livro está em branco e eu não escrevi nele para me acompanhar, me perdi. Aqui, ó. There's a shoe store. Isso, é, exatamente. Bike shop. Fechou. Armou. Page 40. Não precisa escutar, não. Complete the sentence and crossword with the correct piece of furniture or part of the house. I keep my clothes in my... pergunta meio besta. Não sei se é meio besta perguntar. O meu livro tá sem número de nada. O de vocês também? Stitch, eu tô sem meu book aqui hoje. Poxa, yes. Aqui tá sem número. É isso. É uma palavra cruzada que tipo, não tem aqui pra acompanhar. E também não tem nada aqui. É só meu livro? Tem esses dois, três, cinco? Nossa. Aí tá confuso, hein? É, aí tem que ter muita bola de cristal, hein? Bom, que seja, vai. Vamos na raça, só pra encher as frases. Ó, oh, então I keep my house... I keep my house, é melhor. É, tá, I keep my house. Eu mantenho a minha casa. É, financeiramente falando, dá pra se dizer isso.
É, bom, I keep my clothes, clip é guardar nesse caso, né? I keep my house in my pockets, ela falou. Lembrei de um filme, cara. Ah, o MIB. Os caras tinham os bagulho guardado. Ficava gigante, né? Acho que era o MIB. Bom, I keep my clothes in my... guarda-roupas in English. Isso mesmo, wardrobe. A gente falou isso hoje. Alguém falou isso hoje, inclusive. Impressionante como vocês não estão lembrando. Como assim, gente? Jesus. Sangue de Jesus. Wardrobe. My daughter uses the, não sei o que lá, to her homework. O que ela pode usar? Fazer homework. Windows. Não muito. Pode até ser, suponhamos que tipo, vai economizar energia elétrica e ela usa a luz que vem da janela e tal. Então pode ser, né? Mas é melhor seria uma desk, né, por exemplo. Mas uma mesa de trabalho para fazer o homework. Ok? Ó, oh, depois letters. Letters, que letra, gente. Ó, oh, next phrase. The tanana is full of the dishes to have. Que? Full of dishes you have to wash. Então tá. É pia, né? Pia. Eu não falei. Falei, tinha um slide pia. Bom, é sink. Ok? Sink. The sinks full of the dishes you have to wash. Ok? Confirmando na internet. Podemos confirmar também na internet. Pode ser isso aqui. Ó. Dish. É, sink. Engraçado. Se eu pôr um passarinho perto da pia, pia? Putz, cara. Ninguém merece coisa dessa. Ó, oh, vamos lá. Aí, we went to the supermarket and bought a lot of foods. The, não sei qual é esse food. The geladeira, por exemplo, né? Geladeira é? Jesus amado. Refrigerator. Ou se não, apelidinho, né? Que seria o fridge. O que mais? É... gente, eu esqueci como é que diz dispensa em inglês. Nossa, esqueci, cara. Ela é laundry. Quem lembra? Cara, como assim eu esqueci? Dispensa in English. Pantry. Nossa, como se esquecer. Nossa, o Google me ajudou, hein? Quem diria, hein? Gente, não confio muito no Google Tradutor, não, tá? É, então, pantry. É laundry. Por isso que eu lembro do laundry. Termina com R-Y. Acho que é por isso. Então, ó. É uma palavrinha que eu não falei pra vocês na aula passada, hein? Nota aí. Pantry. Tem casas que tem pantry. Nossa, olha essa cozinha, cara. Poxa vida. Que beautiful! What a beautiful! Até salvar pra mim. Ó, aí! Que isso aqui? Olha esse cabinet. Olha essa table. The table. Nossa, cara, eu amei. Tá até brilhando a madeira, gente. É, mano, os caras, o cara verniz no negócio, tá? Nossa, que foda. Dá pra você vir correndo assim, ó, e se jogar assim de peito. Fala que nem aqueles filmes assim, ó. Nossa, muito louco. Bom, ó, aí. O que eu ia falar pra vocês? É, me perdi, não sei. Bom, podia ser então pantry, podia ser refrigerator, aí, sei lá, né, gente? Não sei. Mas podem confirmar o áudio depois pra confirmar o que que é. Pantry. Depois lá, we went to the...
We went to the supermarket, já foi, né? I have a big family, so there are many, não sei o que lá, in our kitchen. Todos comem na kitchen, sentam onde? Na chão, né? Só se for. Table. Pessoal estranho, senta na mesa. Ah, não, teacher. É que eu entendi. Na mesa. Table, não, é chair. Chair. Ok? Bom, aí, ó. É, sentam à mesa. É, até entendo o termo em português, né? Mas sentar na mesa não dá. Ó. É, mas ele põe chair in our kitchen. Pois lá, when I have guests in my house, we usually stay in the guests, se vocês não lembram, são pessoas que visit you in your house. Your friends, members of your family. Podia ser na living room, né? Por que não? Living room. Deixa na sala. Living room. When I have guests, sei lá. My bedroom is too bright. Bright é quando tem presença de light, né? Bright. Prefiro dark, mas vamos ver aqui, ó. Bright bedroom. Ideas. Nossa, tô de boa. Ó, bonitinho isso aqui. I like it. É. Pode ser, vai. But I prefer dark. Quando tiver minha casa. Nossa, olha isso, cara, mano. Assiste do canto aqui, Tish. Ó, quarto aqui, ó. Esse aqui. Esse aqui. O de cima. Isso, esse. Ó. Eita, nem perdi, tirei. Esse aqui. Não, esse aqui. Achei, chegou. Ufa. Yes, they're beautiful. Simple. Very simple and beautiful. Mano, eu piro nesse chão aqui, cara. Vontade de dormir no chão, mano. Muito louco. Dark. Na verdade, eu não teria um dark bedroom. Olha isso aqui, mano do céu, velho. Eu tenho que salvar essas coisas, velho. Isso é louco. Ó, eu quero... Pra mim... É um fancy. Fancy... Vamos ver se eu vou mostrar os fancy que eu gosto. Quase. Vamos ver. Vou colocar dark fancy. Vamos ver se vai. Isso. Estamos chegando lá. Deixa eu achar um muito louco aqui. Olha isso aqui, meu Deus. Nossa. Mano, é louco, velho. Ah, cadê os fancy do negócio, mano? Deixa eu deixar só fancy, vai. Vamos ver se a gente acha uns dark no meio do fancy. É, tá aqui, tá meio meia-meia. A luz tá meio... É que tá noite também, Nossa, mais claro, né, mãe? Cadê os escuros? Ah, achei um, né? Whiz-a-beans. Fancy, ele é mais elegante, mais fantasioso e tal. Dá até pra você pôr temas, né? Muito louco. Muito nice. Very good. Apareceu outro quando eu tirei o Ideas. Olha isso aqui, mano. Wonderful. Bom, voltando lá, né? Parar de sair um pouquinho. Só um pouquinho. In my house, the bedroom is too bright. Não sei o que lá. Ah, tá. O bright, então, é bem clareado. Sei lá. É claro, né? Clarinho? Fala. Pode ser. So, I always have to close my, não sei o que lá, to sleep. O que, que você tem que fechar? Para interrupt the entrance of the light in your bedroom. What is necessary to be closed? So in this case, we have to close the curtains.
Okay. So in this case, what else we have to do? In my house, we wash our clothes in the isso, é isso. Laundry, né, gente? Laundry. Laundry. Se você quiser ser mais específico, você pode usar o equipamento utilizado para isso, né? Que seria o... Washing machine. Washing machine. Washing machine. Washing machine. Bom, aí é uma outra opção. Mas aí podia ser, em vez de ser in, peraí, in the washing machine, seria using the washing machine, né? Tudo bem. Sorry, next, I don't like using, I'm sorry, the microwave, I heat my food in the... No forno, né? Forno in English. Don't crack your fingers. Hã? Oven. Vocês não ouvem o que eu estou tentando dizer para vocês? It's unbelievable. Ó, oh. What time is it? 3 minutes. É, não tá. Ó, oh, homework. A gente passou voando a aula, impressão minha. Caramba. Voando assim, tipo... A aula veio como um passarinho. Passou voando. Pousou na pia. E piou, do lado da pia. Nossa, que graça, né? Ó, 13 mais 20? Não, 13 mais 7, 20, né? Correction. Isso, locate. Então, homework, nossa, essa 41 aqui, como é que tá? Hey, Lois, não sei que lado you live. I live in an apartment. Oh, it's not good. É, dá pra vocês completarem. Beijo, part 1. What else? Depois nós vamos lá. Complete the sentences. My bedroom's door is, não sei o que lá, my bed. Pode ser também, é. Forte de tudo sobre vocês, né? Unit 5. O que temos aqui? Dá para adiantar? Será? How can I get the supermarket? Ah, isso aqui são directions. É o que eu vou falar logo que vem. Então, next class. Directions. Ok. Gente, mas... Voou a aula. Que isso? Fecha, descompartilha. Povo querido, meu coração, já devo ter passado recados aula passada, que tá rolando uma promoção aí de cada vez que você participa da aula, você acumula um cupom, uma numeração lá que tá tendo controle pela escola, após o lançamento da chamada. Daí, vocês ganham direito a um cupom para concorrer a um tablet. No fim do mês, a escola sorteará um tablet para um sortudo aluno receber, poder curtir várias coisas no tablet. Bom, o que mais que eu já falei? Siga o Instagram, por favor, da Escola Microcampo Jacareí. O que mais? MC Talent, eu já falei? Eu devo ter falado aula passada, né? Tá para chegar MC Talent, não se sabe a data ainda, mas é um evento que você que tem um talento, esse que canta, dança, imita. Algum talento. Vocês podem ir treinando já, porque, né, logo, logo chega. Como que vai ser realizado, o processo todo, ainda eu não tenho informação, né? Mas se tem premiação ou não, essas coisas eu não sei ainda, tá bom? Mas logo, logo a gente tem mais informações. What else? O que mais? Acesse os vídeos da plataforma, os vídeos do Facebook, isso aí eu falo mil vezes, já falei mil vezes, né, todas as aulas. Então, ó, é hora da selfie! Apareceu um rapaz. Cadê os demais alunos aí para comparecer nesta aula? Puxa vida. Ele falou assim, eu vou ficar aqui sozinho, não. Vamos, povo! Ajuda aí. Ai, meu Deus. Hi, Yasmin. Long time no see you.
Ó, tá bem bright os lugares, hein? Ó, então vamos lá. 3, 2, 1, go. Today, deixa eu ver se alguém piscou. Não, ninguém piscou. People, thanks a lot to be here. Have a wonderful week. Wonderful weekend. See you next class, next week. Falou, teacher. Bye, see you. Bye. Bye, teacher. Bye, thanks a million.